Bem-vindos a mais uma aula do nosso nono curso. Na verdade, hoje nossa primeira aula, porque o nosso primeiro encontro na terça-feira foi sobre as orientações e apresentação de uma parte da nossa equipe. Aqueles que não assistiram, eu sugiro que assistam o vídeo de orientação. Lá a gente tira as principais dúvidas que vão ser recorrentes ao longo do curso. Então, eu quero sugerir, para quem ainda não me conhece, porque não assistiu os vídeos e está chegando agora, meu nome é Gabi da Inese, eu sou uma das coordenadoras do curso junto com a professora Eliana Rodrigues, que inclusive hoje é que traz uma aula super legal sobre a etnobotânica e a etnofarmacologia da cannabis, que vai seguir. Antes da aula, eu queria falar um pouquinho sobre a grade, sobre as próximas aulas. A grade está disponível para vocês lá na ementa do curso, onde vocês se inscreveram, mas a gente está colocando a partir de hoje também a ementa para download aqui na descrição do vídeo. Então, a aula de hoje é sobre a etnofarmacologia e a etnobotânica da cannabis, com a professora Eliana, como eu disse. A próxima sobre fitoterapia também com ela. E na terceira, a gente vai falar sobre saúde coletiva do SUS com a professora Luciana Surges, também da Unifesp. E o resto a gente vai falando na medida que for decorrendo, senão vou ficar aqui falando de um monte de aula, né? A aula vai ser minha. Então, é isso, sejam bem-vindos. Quero também dar um recadinho que acontece aí nos próximos dias a conferência de saúde. E. Por causa disso, no dia 27 de maio, agora, daqui a 2 dias, né? Para quem está assistindo esse vídeo, no dia que ele foi disponibilizado, no dia 25, vai acontecer a Conferência Livre Nacional de Cannabis Medicinal. Então, a partir das 16 horas, eu queria convidar todos para que assistam e participem. Ela é um preparativo para a Conferência da Saúde. Então. Fica esses dois recadinhos, a gente se vê na terça-feira na aula de fitoterapia. Uma ótima aula para vocês. E olá a todos e a todas. Eu sou Eliana Rodrigues, eu já me apresentei anteriormente. Eu vou também aqui agora oferecer a primeira e a segunda aula do curso, uso terapêutico da cannabis sativa. E a primeira aula que eu vou oferecer é sobre a etnobotânica da cannabis sativa, né? Então a gente vai se aproximar um pouco dessa terminologia científica. Para entender melhor a relação entre as culturas, tanto do passado quanto do presente, e essa planta. Vamos lá. Eu estou aqui compartilhando minha tela com vocês e agora sim nós temos a tela completa. Bem, então, como eu vinha dizendo, eu vou falar nesse primeiro momento sobre a etnobotânica da cannabis sativa, que também é conhecida no Brasil com vários nomes, entre eles maconha, liamba, diamba, ganja e fumo de Angola. Eu sou coordenadora do Centro de Estudos Etnobotânicos e Etnofarmacológicos da Universidade Federal de São Paulo, e é com muito prazer que eu vou compartilhar com vocês algumas imagens sobre o tema. Mas antes da gente entrar no assunto, não há como a gente falar sobre a cannabis sativa sem fazer uma introdução ao pai da maconha medicinal no Brasil, que é o professor Elisaldo Carlini, e todas as contribuições que ele deu ao estudo dessa planta, muito embora ele tivesse sido cerceado de estudá-la da forma como ele gostaria, né?
Então, o professor Carlini, ele fundou o Centro Brasileiro de Informações sobre Drogas Psicotrópicas, conhecido como CEBRID, e ele inicia os estudos com essa planta na década de 1950, na Escola Paulista de Medicina. Então, né? E ele consegue, né, apesar de ter começado nessa década e ter tido que parar de estudar em 1980, por causa da censura e tudo mais ao assunto, ele publica mesmo assim 50 artigos científicos, sendo que o primeiro deles ocorre em 1965, aonde ele já mostra a atividade anticonvulsivante dessa planta, uma atividade muito importante, sobretudo em pacientes que são refratários, ou seja, que não respondem aos anticonvulsivantes clássicos, sintéticos, né? Então ele mostra, então a gente consegue entender assim, e não entende, né? Que na verdade nós temos um atraso de quase 60 anos de uso de pacientes que possuem esses problemas e são refratários aos medicamentos convencionais, né? E poderiam estar tendo um benefício enorme, interrompendo, né, essas crises convulsivas. E principalmente em crianças, a gente, claro, que sempre lembra isso com muita atenção, que são portadoras de síndrome, por exemplo, a de Dravet, onde uma criança pode ter até 20 crises convulsivas por dia, né? E existem muitos relatos e estudos mostrando a diminuição enorme desses quadros, chegando em alguns casos até zerar esses episódios. Então, é um medicamento muito potente, né? E a gente vai ver mais adiante, não só para convulsão. Mas tudo começa, digamos, tudo começa, mas a academia começa esse caminho pela atividade anticonvulsivante. E no professor Carlini, nessa época, 1950, já começa uma colaboração com o professor Rafael Mechoulam, na Universidade de Israel, e eles ali colaboram até a década de 1980, como eu disse, quando o professor Carlini teve que interromper os estudos, né, pela sua impossibilidade que o Brasil, do ponto de vista político, lhe dava, né, ele não lhe concedia essa autorização para estudar a planta e os seus fitocannabinoides. Por outro lado, o professor Rafael Mechoulam, em Israel, pôde estudar. Então, a maior parte do conhecimento que a gente tem, que vocês vão ver nesse curso, ao longo desse curso, das aulas, se deveu à contribuição do professor Rafael Mechoulam. Né? Principalmente a parte química, os estudos de farmacologia que ele faz, colaboração com outros pesquisadores. Por quê? Porque lá não era proibido, né? Então, aqui também um pouco para a gente fazer essa reflexão, né? O quanto que uma política de burra, né, digamos, de um país vai prejudicar os seus cidadãos, né? Bem, a gente tem então vários materiais de divulgação científica, tanto na Unifesp quanto pelo CEBRIT. Aqui tem alguns exemplos. Então, por exemplo, o jornal Observa a Maconha, que nós produzimos três números dentro do Observatório Medicamentos e Outras Drogas. E o boletim Maconha Brás, que é um boletim que está ativo, que o professor Carlini começa pelo CEBRID e hoje a gente ainda está tocando esse boletim. Eles estão disponíveis pelo nosso site, com esse endereço que eu deixo aí para vocês, ce.sites.unifesp.br. E além disso, nós também temos produzido episódios de documentários que estão disponíveis no canal do YouTube também do CE Unifesp, onde a gente mostra vários aspectos da planta, a parte cultural, a parte botânica, a química, a farmacológica, a clínica, a questão jurídica, a questão dos riscos, dos benefícios. E nós trazemos muito também o Padre Ticão nesses episódios, para além do professor Carlini e do professor Rafael Mechoulam, porque todos sabem, né, do pioneirismo, do protagonismo, né, do Padre Ticão na região de Ermelino Matarazzo, mas não só, toda aquela região, tendo sido a mola propulsora da criação desse curso junto com o professor Carlini, né? Então, assim, a atividade, o empenho,
do Padre Ticão resulta neste curso que nós estamos hoje aqui. Então, nós devemos muito a ambos, né? Tanto ao professor Kaline quanto ao Padre Ticão, a existência hoje desse curso e no volume de pessoas, né? Que começa no modelo presencial, poucas pessoas, 300, 500, chegando hoje a um modelo virtual com 20 mil pessoas por edição, né? Então, nós devemos a eles toda essa questão de divulgação científica, também que a gente está podendo fazer hoje, é graças a eles, né? Vamos então agora, tendo feito esse preâmbulo, né, e essa espécie dessa dedicatória, que não é possível se começar uma aula sem falar deles, né, essas duas figuras, onde a gente fala os dois gigantes, né, e que estamos órfãos, digamos, diga-se de passagem, tanto o padre Ticão, o professor Carlini e o professor Rafael Michum, que acaba de falecer esse ano, de 1923, nos deixa numa situação realmente delicada, vulnerável, né? Então nós temos que ainda nos aliar mais, nos colaborar mais com os nossos pares para que a gente possa conduzir o que foi iniciado na década de 1950 pelo professor Carlini e pelo padre Ticão, obviamente, ao longo da sua trajetória. Mas então vamos entrar no assunto da aula, que é a etnobotânica da cannabis sativa L. de Linnaeus. Nós vamos ver aqui já já. Então, como eu disse, a etnobotânica, ela é uma disciplina científica, acadêmica, que busca entender e registrar a relação entre pessoas de determinadas culturas e as plantas, né? Então, como que se dá a interação? Como que o ser humano é afetado pelas plantas e como as plantas afetam também essas culturas, né? E para isso a gente utiliza métodos da antropologia cultural e da botânica. E fazemos várias entrevistas e observações em trabalho de campo. Então, pode ser o artesão, pode ser uma parteira, pode ser uma cozinheira, pode ser um construtor de canoa, né? Mas hoje a gente está afunilando aqui a etnobotânica para o nicho das plantas medicinais, né? Então, plantas que são usadas em contextos religiosos, em cerimônias de cura, e que, portanto, são sagradas, né? E que, portanto, não são mais plantas, mas são tocam as raias do sagrado, né? Esse é o ponto. E é sobre isso que a gente vai conversar um pouco aqui. Mas antes, a gente tem que falar da botânica, não é? Antes de entrar na etnobotânica, etnocultura. Botânica é a disciplina que estuda as plantas. Vamos, e aí a etnobotânica é a botânica dessas pessoas, né? É como que é, como eu já disse, essas pessoas se relacionam. Mas olhando só para a botânica da maconha, da cannabis sativa, existia muito mito em torno de quantas espécies, na verdade, nós teríamos para abarcar toda essa questão medicinal, né? Ah, são duas, ah, são três. E hoje, com o advento da biologia molecular, está muito claro que é apenas uma, trata-se de uma única espécie, que é a cannabis sativa L. de Linnaeus. Linnaeus foi o botânico que deu nome, batizou essa planta pela primeira vez. E ela pertence à família Cannabaceae. Então, aqui a gente tem mostrando que, para além de ter uma única espécie, essa espécie ela se subdivide em duas subespécies. Então, eu tenho a cannabis sativa, subespécie sativa, Linnaeus, e cannabis sativa, subespécie índica, Linnaeus. Então, a gente consegue ver aqui diferenças morfológicas importantes, tanto no aspecto da folha, quanto na estrutura da planta. Então, enquanto a sativa é alta, pode atingir 5, 6 metros de altura, e ela é delgada, a índica, normalmente, ela é mais robusta, né? Ela mais. Não é delgada, ela é mais densa e com menor porte, né? Então a gente observa assim, que é uma espécie, mas por outro lado, nós vamos ver no próximo slide, e aqui para fazer a brincadeira que eu faço, as cannabis, ao mesmo tempo que é uma espécie só, são milhares de variedades agronômicas, né? Então a gente vê aqui. Por exemplo, nós vamos ver melhor no próximo slide, mas aqui já dá para ter uma noção da importância
dessa planta, dessa espécie, na vida de diversas culturas. E culturas que pertencem a praticamente todos os continentes. Então, esse livro é tipo uma enciclopédia, como se fosse é gigante, parece uma bíblia, né? É uma enciclopédia das plantas psicoativas. Ou seja, plantas que alteram, ou aumentam a atividade da mente, ou diminuem, ou perturbam. Né? E dependendo da planta, ela pode estar todas essas três tipos. A cannabis é uma delas. Ela pode tanto estimular, quanto deprimir, quanto alterar a percepção. Né? E aqui nesse livro, o Christian Hatt, naquela época, as plantas, a cannabis, ela ainda era vista como duas espécies: cannabis sativa, cannabis índica. Se hoje o Hatt reescrevesse esse livro, editasse, ele ia juntar esses dois capítulos, essas duas monografias que ele faz sobre duas espécies em uma só. Ele ia dizer: não, olha, é cannabis sativa. Mas pode ser subespécie sativa ou sativa índica. Mas por aqui, o que que a gente vê? Por que que eu pus esse slide? Para chamar a atenção de vocês que no capítulo da cannabis sativa, ele tem centenas de nomes populares de vários países, de vários continentes, né? De todos os continentes. Enquanto a índica também. Então, isso significa o quê? Significa que, do ponto de vista da etnobotânica, essa planta está em jogo, está no jogo da domesticação feita pelo ser humano, a seleção que o ser humano vem fazendo dela há muito tempo. Né? Então, essas pessoas não só vêm se relacionando, mas vêm nomeando essa planta. Então, isso para a etnobotânica é muito importante. Né? Não tem um único nome popular, mas eu tenho centenas, em várias línguas, e há muito tempo. Então, isso é importante, e isso vai de encontro com a observação de que o centro de origem postulado e aceito para essa planta é a Ásia Central, essa região aqui. E aqui é a área onde ela começa o seu processo de domesticação há cerca de 12 mil anos antes de Cristo. Tá? Então, veja, essa planta ela vem sendo domesticada há 12 mil anos antes de Cristo, é muito tempo, né? E ela vem sendo domesticada para atingir, para beneficiar diversas necessidades humanas. Então, plantas que estimulam uma determinada variedade que vai estimular, uma outra que vai aplacar a dor, uma outra que vai ter uma atividade anticonvulsivante, e assim por diante, né? Então, a gente vai ver, por exemplo, na aula de química que vocês vão ter, que essas cerca de 3 mil variedades agronômicas, que são resultado do processo de domesticação, para atender desejos dos seres humanos, né, elas possuem diferentes porcentagens entre os seus princípios ativos. Então, cada uma dessas plantas, dessas variedades agronômicas, elas. A gente sabe que a espécie possui cerca de 600 princípios ativos já descritos. E esses princípios ativos podem estar em diferentes proporções entre eles. E é isso que separa uma da outra. Então, vocês podem ver aqui nessa figura, características morfológicas muito diferentes em termos de cor, em termos de forma. Por quê? Porque, de fato, elas oferecem atividades distintas. Por isso que é essa brincadeira. As cannabis, né? Sativa. E isso é muito interessante porque, na verdade, não tem nenhum milagre, porque se a gente for olhar para vários alimentos, eles passaram por esse processo de domesticação. Então, por exemplo, o milho original que tinha lá no passado, na região do México, era o teuzinto. O que é o teuzinto? É uma espiga com dois ou três grãozinhos só, né? Aí, com os milhares de anos no processo de domesticação, o homem foi domesticando e foi desenvolvendo, né? Selecionando um milho que hoje é esse milhão que a gente tem, né? Que a gente brinca, um milhão gigante, cheio de enfim. Então,
Só que é um mau alimento. Aqui nós estamos falando de um medicamento, mas que também foi um alimento. Também ele pode ser um alimento. E a gente vai ver daqui a pouco mais sobre isso. Bem, do ponto ainda de vista botânico, então a gente viu, né? Nós vamos falar sobre a relação entre as culturas e essa planta. E nós estamos agora falando da taxonomia, falamos da origem geográfica, falamos das variedades. E agora a gente vai falar do sexo dessa planta. Então, no geral, essa planta ela está dividida em sexos diferentes. Então, você tem a planta macho e a planta fêmea. O que que caracteriza a planta macho? As flores são macho e, no caso da planta fêmea, as flores são fêmeas. Em alguns casos, mais raro, pode haver sim uma planta que tenha tanto flores machos quanto flores fêmeas, mas que não são as mais utilizadas do ponto de vista medicinal. E as machos também não são. Nós vamos ver, né? Por quê? Então, aqui uma planta macho, ela apresenta baixas concentrações do princípio ativo THC, que é um dos princípios ativos que não só podem provocar a perturbação, como a gente estava falando anteriormente, né? Mas dependendo da dose, se em doses adequadas, não só não causa perturbação de tempo e espaço, mas ele tem que estar presente em medicamentos para aplacar dor, para aplacar náusea, para melhorar os sintomas da esclerose múltipla. Então, o THC, ele não pode ser visto como um vilão, né? Como normalmente ele vem sendo visto, porque ele tem propriedades medicinais também. E se a gente souber dosar ele na proporção com os outros princípios ativos, ele não causa alteração de percepção, né? Então, para que que afinal de contas serve a planta macho da cannabis sativa? Ela serve como fonte de fibras, fibras altamente resistentes na tecelagem, resistentes à água, vêm sendo usadas historicamente e cada vez mais, daqui a pouco a gente vai ver. Por isso que a planta macho, ela é conhecida como cânhamo, porque ela não é utilizada nem com finalidades recreativas e nem medicinais. E nem alimentares, mas sim como fornecedor de fibra. Agora, aqui sim, nós temos uma planta fêmea. É uma planta repleta de flores femininas. E essa planta fêmea, a gente vê, tem vários tipos. Aqui é uma roxa, uma branca, uma amarela, um lemon, enfim. Vários tipos, como eu já expliquei anteriormente. Mas o que elas têm em comum? Elas têm THC, além dos outros princípios ativos, que a gente chama aqui de fitocannabinoides, né? Mas que também tem terpenos, também tem flavonoides, né? Os fitocannabinoides são lipídios. Vocês vão ver isso na aula de química. Não quero dar spoiler também aqui, mas só para vocês começarem a entrar no clima, né? Então, 90% desse THC está presente nas flores, nessas flores femininas. Então, aqui é só uma representação para vocês entenderem a diferença entre a flor macho e a flor fêmea. É completamente diferente. Você não precisa nem de grandes lupas para observar isso, tá? Bom, aqui eu só quero mostrar para vocês um site que vende sementes das diferentes variedades agronômicas, que em inglês se chama strains, tá? Então, a gente tem, por exemplo, em roxo, sementes da variedade Cannabis sativa, subespécie índica, né? E em vermelho, sementes da subespécie sativa sativa. E em amarelo, os híbridos, né? Que são resultado dessa mistura. Então, nós temos um monte de variedades, um monte de strains. E se você clicar em uma delas, só como exemplo, por exemplo, você tem essa híbrida que é o C99, Cinderela 99. Então, você clica em cima desse papelzinho, aí vai vir a foto da planta e vai vir os seus efeitos. Olha aqui, os seus efeitos medicinais. Então, a Cinderela 99, ela é maravilhosa para quê? Para abater o quê? Estresse. Já para depressão, ela não é tão boa quanto para estresse. Para dor, mais ou menos, né? Não é a melhor, não, para dor. Então, se eu tiver dor, eu devo procurar uma outra strain e não a C99. Tá certo? E assim por diante.
Mas eu também tenho os efeitos negativos. Então, qual o principal dessa variedade? Boca seca, né? Então, veja, esse espécie de avaliação dos efeitos, ele foi montado, foi elaborado a partir dos relatos dos clientes dessa rede, né, de site. Mas o que a gente gostaria de fazer nas universidades era montar isso de uma maneira sistemática, né, controlado, com estatística e tudo mais, para poder ver para quais doenças, né, cada strain ou cada variedade seria mais adequada. E quando a gente olha então para essa planta, que é uma espécie só, a gente já sabe, é uma, mas são milhares, a gente observa que, na verdade, ela tem um número de usos medicinais absurdo, né? Então a gente tem aqui, ó, Alzheimer, Parkinson, esclerose múltipla, epilepsia, síndrome de Tourette, dor, artrite, inflamação, espasmo muscular, fibromialgia, insônia. Câncer, HIV, glaucoma, asma, lúpus, hipertensão, diabetes, né? Perda de apetite, náusea, questões gastrointestinais, anorexia, ansiedade, bipolaridade, depressão, estresse. E aqui eu não sei se vocês conseguem ver os princípios ativos, os fitocannabinoides envolvidos em cada uma dessas doenças, né? Então, aqui, para a gente entender o seguinte, é muito comum as pessoas falarem, ah, mas não se estudou, né? Não se sabe. Não, não é que não se estudou. O Brasil não pôde estudar, né? A planta. Os fitocannabinoides pode se usar. É bem burocrático, mas pode. Mas a planta, não. Né? Cada vez a gente está tendo mais autorizações, tem. Hoje, se não me engano, são três universidades federais que já têm também autorização para cultivar e estudar, que é justamente isso que a gente precisa, né? Agora, nunca é tarde também lembrar, antes da gente entrar no assunto, de que esses fitocannabinoides que eu estou mostrando aqui, CBD, THC e tudo mais, eles estão presentes na planta. São fitocannabinoides. Fito vem de planta, então são canabinoides da planta. Mas existem canabinoides dentro do sistema de cada um de nós, do nosso sistema endocannabinoide. Nós temos um sistema endocannabinoide no nosso organismo inteiro, incluindo cabelo, unha, tudo. O corpo inteiro da gente tem sistema endocannabinoide. Vocês vão ter uma aula só disso também. Nesse caso, nós chamamos de endocannabinoides, que também são medicamentos, podem ser medicamentos também. Recentemente, o professor Rafael Mechulam deu uma palestra onde ele trata disso. E finalmente, nós temos os canabinoides sintéticos, aqueles que nem foram produzidos pela planta e nem pelos organismos vivos, que aliás não são só de seres humanos, né? Praticamente todos os animais têm uma maconha interna, né? A gente chama uma cannabis sativa interna, que são esses tais endocannabinoides. Mas os sintéticos são aqueles produzidos em laboratório. Como o nome diz, é sintético. Então, nós temos três tipos de canabinoides: o que vem da planta, fitocannabinoide. O que está dentro do meu organismo, endocannabinoide. E o que eu posso produzir no laboratório, canabinoide sintético. Cada um com uma particularidade diferente e que nós também precisamos estudar muito ainda. Bem. Eu gostaria agora de ir para a segunda parte da aula, onde a gente vai falar sobre o uso tradicional, né, no final das contas, é a etnobotânica, da cannabis sativa no mundo passado e presente. Então, veja, como eu vinha dizendo, a relação entre a cannabis e o homem ocorre há mais de 12 mil anos antes de Cristo. Mas apenas como medicamento? Não. Como eu já disse, ela vem sendo usada principalmente a planta macho, o cânhamo. Como fibra, tanto para fazer papel. Aqui não sei se vocês conseguem ver, mas eu tenho um galho, né, da planta, e aqui as fibras saindo desse galho, que serve para cordoaria, que serve para a indústria de roupas.
de sapatos. Né? Mas é só como fibra? Não. As suas sementes, que são resultado do encontro entre a flor feminina e a masculina, dando a semente, né? Elas produzem um óleo, que é como se fosse um vinagre. Desculpa, um azeite. Altamente rico em ômegas e várias coisas que os nossos organismos não produzem, que a gente depende também dessas substâncias, né? Então é um azeite muito rico em vitaminas, muito pleno, muito importante, um alimento muito importante. Obviamente, as suas propriedades narcóticas, que todos conhecem, e muito por causa disso que existem tantos tabus envolvendo essa planta, né? E finalmente, as propriedades terapêuticas. Então, eu não sei se vocês conseguem ver com clareza, mas aqui a gente tem uma visão microscópica de uma folha jovem da cannabis sativa, onde a gente consegue ver tricomas. Cada um desses tricomas, azul, roxo, rosa, está repleto de resinas. E o que que tem nessas resinas? Os fitocannabinoides, como eu vinha dizendo, flavonoides, terpenos, ou seja, lipídios que estão lá se relacionando, né? E que dão o um efeito final dessas plantas, né? Eu falo uma planta, várias plantas, tem hora que vocês podem ficar confusos, mas é confuso até para gente que dá aula. Mas é uma ou são várias? Não, são várias, mas é uma. Então, vamos lá. Então, quando a gente olha, desde as flores femininas, né, que vão fornecer os remédios, as sementes que servem como medicamento, como alimento animal. Aqui as glândulas resinosas, como eu falei, para fazer charas, haxixe, nós vamos ver daqui a pouco, e ganja, as flores para fazer ganja, né? Aqui a gente tem também os galhos, da onde a gente extrai a fibra e papel e corda. E aqui a gente consegue ver esses tricomas. Então, por que que é importante a planta feminina não ser fecundada pela planta masculina? Porque no momento em que há a fecundação, esses tricomas que estão repletos dos fitocannabinoides, que são os medicamentos, eles interrompem a produção de fitocannabinoides. Então, assim, fecundou a planta fêmea, ela para de produzir remédio. E se a gente quer o remédio, essa planta fêmea não pode ser fecundada. Aqui também, para dar continuidade, né, só para mostrar aqui as roupas de uma mulher da China, de uma etnia chinesa, as sementes utilizadas como alimento, essas roupas na funerária coreana também. Em rituais funerários, também à base de cânhamo, né? E aqui um menino com uso recreativo, que é o outro lado de toda essa história. Então, vamos olhar um pouco para os usos no passado. Então, aqui, esse cara é um Sheng Nung, era um imperador, e ele, então, escreve, né, das primeiras farmacopéias chinesa, que remonta a 2.700 anos antes de Cristo, ou seja, tem quase 5 mil anos. E nessa farmacopeia, era interessante porque a gente lê ali várias doenças associadas ao uso da cannabis sativa: paludismo, beriberi, constipações, dores reumáticas, distração contínua, padecimento feminino. Nossa, o que será que é padecimento feminino, né? E aí, isso é uma coisa é boa, porque do ponto de vista terapêutico é maravilhoso, mas causa um desconforto na comunidade médica, porque diz assim: bom, se serve para tudo, é uma espécie de panaceia. E quando você fala em panaceia, eu duvido, porque realmente é de se duvidar. Como assim serve para tudo? Não é possível. É o que vem ao nosso cérebro no primeiro momento. Mas quando a gente se aproxima, não a 2.700 anos antes de Cristo, mas hoje, e a gente começa a ver os estudos de química, de farmacologia, a gente observa que, na verdade, é uma panaceia. Por mais que a gente não goste, é. Por quê? E, não é, e aí não é milagre, é farmacologia. Então, aqui, o que que a gente vê?
os receptores dessa planta. Lembrando que a planta, ela vem de fora, mas eu tenho como se fosse uma planta dentro de mim, que é a maconha dentro de mim, que são os anandamida, 2-AG, principalmente, o nome, né, dessas maconhas endógenas, que são os endocannabinoides, que a gente falava lá atrás. E aqui eu percebo que eu tenho receptores CB1 e CB2 no corpo inteiro. No corpo inteiro. Então, se não agisse em praticamente todas as doenças, seria estranho. Né? Então, o professor Rafael Mechoulam, ele deu uma aula para a gente em outubro de 2022, ele morreu agora em abril de 23, e nessa aula ele dizia: eu arrisco dizer que essa planta está envolvida no tratamento de basicamente todas as doenças. E aí ele explica que ela é uma espécie de um maestro que modula os outros sistemas, e vocês vão ver na aula sistema endocannabinoide. Mas só para confrontar a etnobotânica com a farmacologia contemporânea. Então não é que era uma coisa absurda, não é que era. Não, hoje a nossa ciência aqui, acadêmica, farmacológica, comprova o que o Cheng Nung colocou na farmacopeia dele há 5 mil anos atrás. Então, essa é a grande beleza da etnobotânica. O encontro entre o conhecimento tradicional, o conhecimento gerado dentro da academia, ele se encontra. Ainda que eles sigam caminhos diferentes, metodologias diferentes, lá na frente eles se encontram. E aqui é uma prova disso. Outros livros falam a mesma coisa dessa espécie de panaceia, né? Então, desde tratamento para caspa, alívio de dor de cabeça, mania, insônia, enfermidade venérea, tuberculose, enfim. Esse livro também é muito legal, chama Plantas de los Dioses, foi publicado por Schultz e Hoffmann, né? E eles trazem vários exemplos de plantas utilizadas em contextos rituais. Uma delas é a cannabis sativa, né? E nesse livro eles contam que a cannabis sativa, ela era vista na Índia antiga como um presente especial dos deuses, um meio sagrado de se comunicar com o mundo dos espíritos, porque ela transporta, ela te transporta, né? Inclusive, no Nepal, ela é tida como xamã primordial, o Shiva, é tido como xamã primordial, porque acredita-se que ele tem ensinado aos xamãs da Índia antiga como utilizar a planta. Mas acho que a gente ainda vai chegar lá. Aqui na Índia antiga também a gente tem os brâmanes usando a planta para facilitar a meditação e concentração, sobretudo na leitura de textos sagrados. Então, não sei se alguém já tentou ler a Atharva, Atharveda ou Rig Veda, mas são livros, são textos muito difíceis, né? Então, a concentração promovida pela planta facilita o entendimento dessas leituras. Ah, e também essa planta já foi misturada com muitas outras para vários outros efeitos. Então, por exemplo, com vinho e datura, que é uma planta também muito importante, de muito poder, né, na Idade Média. Então, como um ótimo anestésico para cirurgias menores, né? Junto com gengibre, revelador de eventos futuros, ou seja, premonitória, né? Uma questão de prever o futuro, né? É, mas a mirra também pode produzir estados visionários, da mesma forma. E aqui alguns artefatos utilizados e coletados, né, pela arqueologia para mostrar a relação entre essas pessoas e essa planta, né? Então você tem aqui narguiles, cachimbos, urnas onde se queimavam e se inalavam, né, também as resinas, as folhas dessa planta, né? E aqui a Shiva, o deus Shiva, que eu estava dizendo agora há pouco. Então, dentro dos usos contemporâneos, tanto na Índia, no Nepal, naquela região de origem da planta, é muito rico o uso que a gente encontra até hoje lá, por essas culturas, né? Nepal, Índia, China. Então, como eu dizia, no Nepal, os xamãs, eles veneram esse deus Shiva porque eles realmente acreditam que ele seja o xamã primordial, que foi quem ensinou os outros xamãs a como usar a planta.
Agora, algumas formas de uso que ainda ocorrem, né, no mundo contemporâneo. Então, tanto Afeganistão, Paquistão, Nepal, Índia, né, são as charas, ou charras, ou shura, ou churros, né? Então, o que que as pessoas fazem? Elas esfregam as mãos nas flores femininas. Essas flores femininas estão repletas dos tricomas que eu já mostrei, que estão lotados desses princípios ativos, que são os remédios, que são as resinas. Então, conforme você esfrega a sua mão fica cheia dessas resinas. E você pode raspar e utilizar em cigarros, misturando com outras plantas, ou mesmo comer, enfim, né? Além das charas, um outro produto muito importante também que se utiliza é a ganja, né? Mas aí ela não é, também a inflorescência também é usada para charas, né? Mas no caso aqui, a inflorescência ela não é esfregada na mão, ela é desidratada e pode ser fumada, ou sozinha, ou junto com outras plantas, como um blend, ou comida, ou bebida na forma de chá. Vários tipos de uso do ganja. Aqui só para mostrar o quanto que a Shiva, ela está impregnada, né? A relação entre Shiva e cannabis sativa é realmente muito incrível. Então aqui você vê um yogi fumando o seu cachimbo, que se chama Shilon. E o que que você tem aqui, né? Tatuado aqui no cachimbo, no Shilon? A Shiva, né? O terceiro tipo também, ainda utilizado no mundo contemporâneo, é o produto que a gente chama de bhang. E aí não vem das flores, mas sim das folhas, que também possuem resinas. Então, as folhas mais pequenas, diminutas, mais próximas das flores, elas também têm esses tricomas, né? E elas devem ser socadas justamente para liberar essa resina e depois misturar com água, açúcar, leite, vários produtos e servir como uma bebida. Então, esses são os três principais usos contemporâneos, dessa planta, né? Então, só para vocês terem uma ideia, na Índia, na Ayurveda, eles estão começando a repensar sobre o uso das flores, né, na medicina Ayurveda, mas é proibido na Índia você andar com flores, você pode andar com folhas, flores não. E eles estão justamente num ponto agora de refletir sobre isso. Então, é uma questão mundial, na verdade, né? As proibições em relação a diversas partes dessa planta. Aqui também quero mostrar para vocês um ritual tântrico que envolve o uso dessa planta remetendo ao seu caráter afrodisíaco. Então, isso tem sido descrito lá milhares de anos atrás, né? Então, dentro desse ritual tântrico, o que que acontece? É um ritual erótico. Então, ele envolve casais aonde no final desse ritual, a ideia é transformar por meio dessa bebida, né? Ou enfim, do preparado a partir dessa planta, que se dá para o casal, para que ele se transforme nesses deuses, no Shiva, que é o deus símbolo da cannabis sativa, e a mulher de Shiva, que era Parvati, né? Então a ideia é que esses casais se transformam nesse deus e a sua esposa, e que tenham ali a plenitude da relação sexual, né? E aqui, em contraposição a esse fato da medicina tradicional, ou do tradicional, eu trago um artigo de 1917 mostrando, né, que de fato existe um beneficiamento da função sexual relacionada a níveis desses endocannabinoides que eu falei que a gente tem dentro do corpo da gente. Então, quando eu tenho baixas doses desse endocannabinoide, né, por exemplo, anandamida, o que que acontece? Eu diminuo o tempo que demora para ter a penetração, eu diminuo o tempo que demora para ejacular, né? Eu aumento o número de ejaculações. Agora, se eu tiver um nível alto desse endocannabinoide, eu não vou ter um funcionamento sexual tão satisfatório quando eu tenho níveis mais baixos, né? Então, mostrando que existem efeitos bifásicos desse endocannabinoide, né, dependendo da dose, e que afeta o comportamento do sexo, entre ratos.
Bom, essa planta ela se tornou de interesse na Europa só no século XIX, com esse médico irlandês que estava na Universidade de Calcutá, portanto, Índia, né? Mas a repercussão dos estudos dele impactaram a Europa. Então, ele produzia vários estudos com humanos, com cães, né? E ele começa a publicar esses artigos dos resultados dos seus tratamentos. Por exemplo, como esse, um ensaio chamado Caso de Tétano Curado com Preparo de Cânhamo. Porque o cânhamo, naquela época, não era uma planta macho, era a maconha, de forma geral, a cannabis sativa, né? Bem, aí depois, então, dessa publicação e das publicações daquele médico, surge um livro. Publicado por esse outro médico, que é um psiquiatra francês, o Jean-Jacques Moreau. Ele publica em Paris esse livro do haxixe da alienação mental, que revela os costumes hindus sobre a relação entre esses hindus e essa planta. Né? Então, ele traz diversas cenas dos hindus, né, consumindo e tendo um prazer com essa planta por meio de cachimbos e outros instrumentos inalatórios, né? A partir dessa publicação, então, essa planta começa a ser adotada como medicinal entre artistas que buscam fonte de inspiração, né? Por quê? Porque amplificam, aumentam a sua criatividade. Isso já foi explicado também pela farmacologia, provavelmente vocês vão ver nesse curso, né? A dessincronização neural que ela promove, né? Isso em relação aos artistas, poetas, né? Enquanto outros grupos esotéricos buscavam no consumo dessa planta estados alterados de consciência. Então, como resultado, finalmente, dessa publicação, diversos artistas, boêmios, poetas começaram a se inspirar e criaram o Clube dos Haxixians em Paris. Então, tanto Moreau quanto esse outro médico de Calcutá, que era irlandês, eles são os que, primeiros que começam toda essa discussão no século XIX, né? Na discussão médica sobre o uso dessa planta. Na segunda metade do século XX, começam a vir as proibições, tanto do plantio quanto do consumo no Ocidente dessa planta. E aí os estudos param e só retomam, em 1960, por aí, né? E com os avanços maiores vem a partir de 1990, na verdade. Bem, mas dando continuidade, né, aqui a nossa aula, como que era o uso tradicional da cannabis sativa no Brasil, no passado? No presente seria muita ambição, né, tentar falar, porque é tão complexo, né, é tão cheio de proibições e assim vocês vão ter uma aula específica só disso, sobre regulação, aspectos jurídicos. Então eu não vou falar do presente, mas vamos olhar um pouco para o passado, né? Como que essa planta, a cannabis sativa, como que ela chegou no Brasil? Então existem algumas hipóteses, né? Mas a mais aceita é que ela tenha vindo com escravos negros vindos da África. Tanto que um dos seus nomes populares é fumo de Angola. E temos, inclusive, documentos oficiais do governo brasileiro, que data de 1959, falando justamente isso, né? Que eu vou ler aqui abaixo. A planta teria sido introduzida em nosso país a partir de 1549 pelos negros escravos, como alude Pedro Correia. E as sementes de cânhamo eram trazidas em bonecas de pano, amarradas nas pontas das tangas. Notem que naquela época era chamado de cânhamo. Hoje o que a gente chama de cânhamo, como a gente já viu aqui, são as plantas femininas, masculinas, que produzem fibras. Então, durante os séculos XVI, XVII e XVIII, essa planta ela era muito utilizada pelos escravos e, claro, também por alguns indígenas, né? Porque existia toda uma relação dentro dos quilombos entre escravos e indígenas que ocupavam esses quilombos, né? Então, eles começam, quando eles chegam da África,
começam a plantar as sementes que eram trazidas, como foi dito aqui, nos canaviais do Nordeste. Depois isso vai se espalhando para várias vilas de pescadores, então não só indígenas e afro-brasileiros, mas também pescadores, trabalhadores da região do litoral. E com o passar do tempo, ela foi sendo conhecida como o ópio dos pobres, porque, né, nem tínhamos ópio no Brasil, então era uma forma de entorpecer, né, uma forma de se anestesiar de todo aquele processo pelo qual eles vinham passando, né? Processo de escravidão. Então, tanto os escravos quanto os indígenas, eles pertenciam a essas camadas socioeconômicas menos favorecidas, e era nessas camadas aonde se observava o consumo, né? Dessa planta, como eu disse, como uma forma de anestesia, como uma forma de conseguir seguir em frente, né? Apesar de todo o processo pelo qual eles estavam passando. No começo do século XIX, isso começa a mudar, né? Porque, embora ainda tivesse presente nessas camadas sociais, já, né, a coroa já começa a demonstrar interesse em usar essa planta para fins medicinais mesmo, como, por exemplo, a Carlota Joaquina, que era esposa do rei Dom João VI, que sofria com constantes dores de cabeça, crises epiléticas. Então, ela, relatos, né, contam que ela tomava chá e até mesmo fumava. Né? E durante os séculos do 17 ao 19, a coroa ela incentivava o cultivo da planta para fibra, né? Não com essa outra intenção de ser o ópio do pobre, nada disso, né? Mas também a partir de 1936, com toda a proibição a essa planta que vem de fora, né? Do exterior, também começa a se proibir até esse plantio, né? Que se mantém até hoje, né? A gente não pode cultivar a planta aqui no Brasil para fazer fibra, para produzir tênis, roupa, por exemplo. Então, ela tinha essa conotação, né? O vício dos pretos. Então, aqui para a gente depois também fechar nossa aula lá na frente, falando, será? Por que será que existe tanto preconceito, né, em relação a essa planta? Se a gente comparar com outras plantas ou outros psicodislépticos, outras substâncias psicodislépticas, né? O vício dos pretos, né? Quer dizer, a gente está remontando o quê? Estamos remontando a África. Está remontando o negro, uma coisa primitiva, né? Nesse sentido, né, que eu estou falando. E eu não estou falando que isso é. Eu estou dizendo de uma forma até sarcástica. Né? Então, no final do século XIX, ao mesmo tempo que ela passa a começar a ser usada, né, com finalidades medicinais, em diversas boticas, logo vem a proibição, né? Então, aliás, lá no século XX, na metade do século XX, é que vai começar a vir a proibição. Né? Mas no, até, né, no final do século XVIII, então, 19, então 1800 e alguma coisa, né? Começa a ser a planta ser muito divulgada, inclusive nas boticas do Brasil. Então, as boticas quem eram? Eram as primeiras farmácias, né? Drogarias, enfim, que vinham com esse modelo da Europa, trazidas pelos europeus, claro. E nessas boticas eram comercializadas várias plantas, entre elas a cannabis sativa. Então nós temos aqui várias indicações para asma, insônia, catarro, né? Cigarros dos índios em alguns momentos, né? Tem uma formulação até para gripe, na qual vai a tintura da cannabis, né? Então a influência do Brasil, ela vem como sempre, né? O Brasil ele é influenciado pelos trabalhos do professor Jean-Jacques Moreau, que a gente já falou aqui anteriormente, e de poetas europeus, né, que formavam inclusive sociedades, como a gente já falou, do haxixe, né? E portanto começa a ser aceita pela classe médica brasileira, começa a se quebrar, na verdade não existia um tabu, né? Mas começa a se olhar para ela com o olhar medicinal, e não só como ópio, né?
É isso que eu quero dizer. Ela sai das classes menos favorecidas economicamente. É o negro, é o escravizado, porque é o negro, é o índio, indígena, e vai para camadas mais favorecidas, né? Como o medicamento. E aí sim, na metade do século XX, como eu estava falando, lá para 1930, por aí, ela ainda era considerada medicamento. Então, ela estava, por exemplo, constava na primeira farmacopeia brasileira, né? Acho que é 1924, 26, eu nunca sei muito bem a data da primeira farmacopeia brasileira, mas era por essa época. E estava também no formulário de Chernowicz, ou seja, ela definitivamente era usada, o professor Carlini sempre dizia, o meu avô era médico e ele usava, né? Porque era permitido, estava nos livros da medicina oficial no Brasil, né? Mas nesse mesmo momento começa-se uma espécie de uma repressão do uso da planta, inclusive levando a prisões. Parece que começa tudo, mas no Rio de Janeiro, pessoas andando com a planta como um medicamento, sendo presas. Isso por quê? Isso porque em 1924 ocorreu a segunda Conferência Internacional do Ópio em Genebra, e na agenda dessa conferência, que reunia, se não me engano, 40 países diferentes, o que que estava proposto para ser discutido? O ópio e a coca. Não tinha nada a ver com a maconha, não tinha nada a ver com a cannabis sativa. Só que nesse encontro, nessa conferência, vai um representante do Brasil, que é o doutor Pernambuco. E ele chega lá e ele começa a inflamar essa conferência, dizendo que no Brasil tinha um ópio também, que era a tal da cannabis sativa, que isso estava transformando a vida do país. Para o mal. Bem, aí esse assunto entra na agenda, é votado se a cannabis sativa vai ou não para essa lista 4 da Convenção sobre Drogas de 1961, que é sim inclusa, ela acaba sendo incluída lá, sendo que não tinha nada a ver com a pauta, como eu disse da reunião. E o que que essa lista 4 fala? Ela inclui o quê? Substâncias consideradas particularmente suscetíveis a abusos e à produção de efeitos danosos. Então, a cannabis passa a estar nessa lista junto com, por exemplo, com a heroína, né? E mais, além de ser particularmente suscetível a abusos e efeitos danosos, ela não tem capacidade de produzir vantagens terapêuticas. Então, é isso que faz essas substâncias estarem na lista 4. Além de ser danoso, não tem nenhum efeito médico, o que é um total contrassenso. Não tem menor sentido, porque ela já estava nos principais compêndios de medicina no Brasil e no mundo, como a gente estava falando. Bom, apenas ontem, assim, né, 2020, a ONU retira então a cannabis dessa lista, né? O que foi um começo de uma vitória, né? Agora, pelo menos, a gente pode encarar esta planta, sim, como uma planta que é medicinal, que deve ser encarada como algo medicinal também, né? Então, isso aqui é uma conquista de muitos pesquisadores, muitos ativistas, né, para que isso pudesse acontecer, para que ela pudesse ser retirada dessa lista 4 da Convenção sobre Drogas de 1961. Bem, como eu disse, toda essa parte jurídica, política, vocês vão ver em muitas aulas ainda com pessoas que são exímios pesquisadores ou advogados, então eu vou deixar para vocês falar ou verem sobre o presente, né, no Brasil com essas pessoas aqui no nosso curso. Com certeza vai ser muito melhor do que eu falar. Mas agora essa última parte do meu encontro com vocês é para falar da etnobotânica de outras plantas potenciais, né, ou possíveis potenciais, que hajam no sistema, no nosso sistema endocannabinoide, no Brasil e no mundo. Eu vou falar um pouco de algumas publicações sobre, e também vou falar um pouco sobre os estudos que nós conduzimos aqui no Brasil, com indígenas e quilombolas, onde nos parece que existam plantas que possam sim agir no sistema endocannabinoide. Não é possível que só a maconha, só a cannabis sativa tenha fitocannabinoides, não é? Então é isso que nós vamos olhar. Será que existem fitocannabinoides em outras plantas? Será que a gente poderia burlar,
Não sei se burlar o nome, mas é estudar o sistema endocannabinoide a partir de outras plantas que não a cannabis, já que nós temos toda essa proibição da cannabis sativa, né, de cultivo, né, e tudo mais aqui no Brasil. Então, seria uma forma, né, da gente tentar. Vamos ver um pouco. Então, o primeiro trabalho de campo que eu quero apresentar com vocês foi feito durante meu doutorado, junto com o professor Carlini, onde eu fui para um quilombo, Nassas Maria Matacavalos, e lá trabalhando com os quilombolas, especialmente o senhor Cesário, que está aqui, a foto dele, onde ele vai me explicar que existe um fumo na comunidade dele, produzido, confeccionado, criado pela avó dele, que se chama um fumo tira-capeta. E isso foi assim, uma coisa muito importante para a gente naquele momento, porque a gente, poxa, a gente estava procurando medicamentos para a psiquiatria. E aí, quando você vê uma coisa chamada tira-capeta, você fala, nossa, será que é um antipsicótico? Será que é um esquizofrênico? Né? O fato é que nós tentamos começar a estudar, mas nós não demos cabo, porque são cerca de 9 plantas. Estão agindo sinergicamente. Então, imagina, se a maconha, a cannabis sativa, é uma planta com 600 princípios ativos, você imagine misturando 8, 9. Né? Agora, os efeitos, é interessante, os efeitos, eles lembram bastante os efeitos como se estivesse agindo no sistema endocannabinoide, né? E também o seu Cesário dizia, olha, eu era procurado por muitas pessoas de Cuiabá, que fica a cerca de 180 quilômetros de Cuiabá, esse município da Nossa Senhora do Livramento, onde ele estava, né? Então, vem muitos pais de Cuiabá até mim para comprar esse fumo tira-capeta, porque para que os filhos substituíssem os seus fumos, o cigarro da maconha pelo cigarro do tira-capeta, né? Então, ele trazia esses relatos. É muito interessante. Então, são essas 9 plantas. A gente tem tudo isso publicado, não é segredo nenhum. Não? Até porque o seu Cesário achava que o conhecimento dele tinha que ser divulgado entre as pessoas, se fosse para o bem, né, do mundo, de modo geral. E assim que você começa a fumar esse cigarro, você tem uma tontura imediata, uma sensação de muita leveza, e é como se você agir, incorporasse o personagem daquele boneco João Bobo, né? Você vira assim, vai, volta, as pernas ficam bambas, muita vontade de rir ou de chorar, dependendo do humor. E essas sensações, elas duram pouco tempo, o tempo gasto para fumar um cigarro de 1 grama, pequenininho, né? E é muito interessante o que acontece em seguida. Logo em seguida você começa a bocejar, os olhos pesados, como se fosse ptose palpebral, fome, sono, relaxamento. Então, o que que lembra isso? Fome, sono, relaxamento, né? Lembra muito a atividade da cannabis sativa no nosso sistema endocannabinoide, né? Então, com dos estudos que a gente realizou, que deu para ser feito, como eu disse, com 9 plantas, foi a diminuição brusca da atividade motora, aumento do tempo do sono, e a diminuição do tempo que leva para a pessoa começar a dormir, ou seja, dorme mais rápido. Então, tudo isso nos aponta uma possibilidade. Nós não, como eu já disse, não tivemos condição de estudar, porque 9 plantas, né? Precisaríamos ter selecionado uma, duas, ou talvez ela haja, justamente o cigarro haja, porque sejam de duas mais que hajam sinergicamente, assim como a ayahuasca, a gente não sabe. Quando a gente trabalha em farmacologia pré-clínica com 9 plantas ao mesmo tempo, quem trabalha com isso sabe, é um pouco inviável. E ainda mais porque aqui é via inalatória, não é nem via intraperitoneal, nem via oral. Então, é difícil. Mas eu acho que por esses sintomas, por esses primeiros estudos conduzidos, nos levam a imaginar que pode sim ter uma ação no sistema endocannabinoide. Um outro estudo, também conduzido com o professor Carlini durante meu doutorado, foi entre os índios Craô. E é muito interessante porque eles moram no Cerrado, né? E eles têm um grande isolamento geográfico em relação a qualquer atendimento médico convencional, seja a unidade básica de saúde, seja a farmácia, uma simples farmácia, não tem nada, né?
Então, eles realmente precisam ter uma prática médica muito eficaz, para que eles não dependam de ninguém, né? E para isso, eles possuem práticas médicas que a gente conhece como xamanismo, né? Mundialmente, se eles não chamam assim, são práticas médicas onde o Wayaka, que eles se autodenominam Wayaka, o xamã deles é o Wayaka. Quando chega alguém doente na sua casa, geralmente chega à noite, que é a hora onde se realiza esse processo, essa prática, a mulher dele vai preparar um cote. Eu não sei se dá para ver aqui, um cigarro feito com as palhas do buriti, que é uma palmeira. A mulher dele coloca então as folhas de maconha dentro desse cote, e aí ele começa a fumar e começa a baforar a fumaça. A partir do momento em que ele bafora essa fumaça, ele explica que ele dilui a doença da pessoa e aí ele consegue fazer o diagnóstico. Depois ele continua baforando, enfim. É uma forma, não vou dar detalhes aqui, não é o caso, não é para isso que eu estou aqui, mas para dizer que raramente eles têm essa planta lá, na aldeia deles, raramente. E, portanto, embora eles prefiram usar essa planta, porque eles explicam que ela entra e sai mais rápido do corpo, ou seja, não existe uma chance deles ficarem com uma doença que eles chamam de abaipã. Que isso pode acontecer quando eles utilizam outras plantas que têm o mesmo efeito, mais ou menos, que a maconha. Então, essa tabela ela foi montada, e até um caso engraçado, que eu estava dormindo, quando foi 5 horas da manhã, esse Wayaka, o Yonhe, chega para mim, eu estou na rede ainda tentando acordar e tal, e ele chega com um cigarro e ele diz para mim, Peque, meu nome lá é Peque, isso aqui é para você. Aí eu, mas o que que é? Aí ele vem e fala, isso aqui é para você temperar a sua cabeça. Eu achei aquilo sensacional, eu falei, nossa, temperar a cabeça, né? Que outras plantas você usa para temperar a cabeça? E foi aí que a gente montou esse quebra-cabeças com graus de tempero, de sensações de tempero de cabeça. Então, as que estão em azul, elas temperam para ele tanto quanto a Yamho, que é a maconha lá, que é o nosso controle, vai, com o nosso universo aqui. Né? Então, Kunche, Acroré 3, Capran, Corriré, Roco, Riti, agem tanto quanto a maconha. Essas agem menos, as verdes, e as vermelhas agem mais, tem que dar um grau maior, um tempero maior. Então, essas plantas todas vinham sendo utilizadas por esses Wayakás, que são os xamãs locais, para possibilitar o seu contato com os espíritos, parritis, que eles chamam, deles, para promover a cura. Quando chega a maconha, em 1940 e pouco, nas aldeias deles, eles substituem. Eles falam, não, vamos parar de usar isso, vamos começar a usar a maconha. Por quê? Porque a maconha, ela entra e sai mais rápido do corpo, como eu já disse. E diminui muito a chance da gente ficar com doença da cabeça. Então, vejam, será que são promissores agentes do sistema endocannabinoide? Será? Não sei. Precisaríamos ter podido estudar. Mas nós fomos proibidos de estudar aqui no Brasil essas plantas, né? Bom, então eu contei dois casos de potenciais plantas que agem no sistema endocannabinoide. Não sabemos se agem ou não, mas tudo indica que pode ser um potencial, sim. Mas nós temos outras fontes também. Então, por exemplo, existem vários nomes científicos que nos trazem informações sobre a planta. Olha essa, Eupatorium cannabinum, né? Será que esse epíteto específico, cannabinum, não faz alguma referência à atividade da cannabis sativa? Não sei. Essa outra pocinácea, a Pocinum cannabinum, será? Não sei também. Eu estou mais levantando perguntas do que dando respostas aqui. Bem, esse livro do Hatt, que eu já mostrei para vocês, ele é muito legal porque ele tem 37, num determinado momento, ele apresenta 37 plantas utilizadas no mundo em substituição à cannabis sativa. Três delas estão no Brasil. Eu vou mostrar para vocês aqui. Então, olha que interessante. O nome popular dela é maconha. O nome científico, Sestrum laevigatum.
E já essas outras duas, zórneas, zórnea latifólia e zórnea dífila, são conhecidas como maconha brava. Então, olha, Acestrum laevigatum, ela é nativa do Brasil, ocorre em todas essas regiões, e nós conhecemos como dama da noite. É uma planta da família Solanácea. Existem vários relatos de intoxicação bovina com essa planta, se você fizer uma busca rápida pela internet. E pouquíssimos estudos de química e de farmacologia sobre ela nós temos até o momento. A zórnea latifólia, ela é nativa do Brasil, ela é uma erva pequenininha e ela ocorre em todo o território brasileiro. E pasmem, né? Ela é vendida na internet, o que isso aqui é péssimo, tá? A gente já desenvolveu no nosso centro estudos sobre drogas vegetais, que é aqui você tem uma planta medicinal e aqui você tem uma droga vegetal. Quer dizer, quando você desidrata essa planta, quando você não tem um controle de qualidade adequado, ela pode estar toda contaminada, adulterada, né? Então, isso é péssimo. Ou seja, você pode ter coisas aqui que você não sabe nem o que são, pode nem ser essa planta, ou pode estar com fungos e bactérias acima do permitido, pela farmacopeia. Caso contrário, isso pode trazer problemas de saúde, né? Então, isso é péssimo, né? Vender assim pela internet, e olha, não temos nada quase de estudos sobre essa planta. E, no entanto, ela é usada no Brasil em substituição à maconha. O nome dela é maconha brava. E a outra zórnea dífila, que não ocorre no Brasil, mas sim na Malásia, também uma erva, como vocês podem ver, super pequenininha e também com quase nada de estudo, e que no Brasil é usada como a maconha brava. Bem, aqui agora a gente já vai indo para o final da nossa conversa. Então, eu como coordenadora dentro da Unifesp desse curso, trouxe, né, para a reflexão o nome do nosso curso. O nome do nosso curso era Cannabis Medicinal. E a gente começa a pensar, será que é correto esse termo, Cannabis Medicinal? Acho que não, né? Porque se a pessoa estiver falando cannabis como nome popular, que se refere ao nome genérico Cannabis sativa, porque cannabis definitivamente não era um nome popular. O nome científico é cannabis sativa. O nome popular era maconha, fumo de Angola. Então, se nós nos apropriamos do nome genérico da planta, cannabis, para tornar o um nome popular, porque isso amenizaria o nome maconha, que é um nome que choca, é um nome que incomoda, porque vem do negro, vem da África, vem do primitivo, do selvagem. E aqui eu estou tirando um sarro, óbvio. Eu passo a usar o nome cannabis para substituir o nome maconha, para não pegar mal. Porque, afinal de contas, eu não sou maconheiro, eu uso cannabis. Mas será que existe uma cannabis sativa que não seja medicinal? Então, por que que eu tenho que carregar uma explicação junto com o nome de uma planta? Eu tenho que dizer, é a cannabis, mas é a cannabis medicinal. Será que existe cannabis que não seja medicinal? Ou será que nós estamos aqui numa espécie de uma hipocrisia no universo midiático, no universo médico, no universo da universidade, academia, lá, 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 lá. E o CBD? Não, o CBD não é maconha. É muito comum, não, eu estou usando CBD. Você pode conversar com quem você quiser. Não, eu não uso, eu uso CBD. THC nem pensar. Sendo que a gente sabe que o THC hoje é muito importante para casos de dor, de náusea, esclerose múltipla, para começo de conversa, para começar a conversar. Não digo que tem que usar o THC numa dose, mas alguma porcentagem de THC tem que ter nesse óleo. Porque só o CBD, tem alguns casos que não vai resolver. Só que aí, não, eu uso CBD. Então, essa é a discussão que a gente queria finalizar essa aula, para justificar o porquê que nós mudamos o nome do curso, embora lá atrás, quando ele foi criado, em 2018, não se tinha essa ideia, né, de que isso podia trazer tantas polêmicas, né? Mas eu acho importante esse curso, com seu caráter educativo, trazer essa reflexão, para que vocês sejam replicadores dessa consciência, né? Existe maconha que não seja medicinal? Por que então usar esse termo cannabis ou CDB ao invés de usar o termo maconha? Incomoda, eu sei, incomoda muito. Mas é o nome da planta. Então era um pouco disso que eu queria ter trazido para vocês, e eu espero que
alguma luz, algum, né, tenha sido trazida para vocês nesse momento, e que as próximas aulas sejam extremamente frutíferas e que também possam trazer coisas, novidades e reflexões para esse universo da cannabis sativa e o seu uso terapêutico. Muito obrigada.